Antes de empreendedora, Alessandra França foi corajosa o suficiente para superar o medo do desconhecido. Mais do que uma carreira em marketing, ela escolheu colocar sua visão de negócio a serviço dos outros. Muito além do que fundadora de um banco, Alessandra é comprometida com a diminuição da desigualdade. E mais do que vencedora do Prêmio Cláudia, ela dedica seus dias a concretizar o sonho de outras pessoas. Antes de qualquer outra coisa, Alessandra decidiu ser ela mesma. E isso é extraordinário.